Olá, galera, Marcelo Sobrevivencialismo na veia, Marcelo Sobrevivencialista, galera. Aqui, ó, mudei a fogueira de lugar, como prometido, né? Mudei a fogueira de lugar, quer dizer, na verdade nem cheguei a prometer, né? Mas tudo bem, né? E a escalada do Itatiaia tá chegando, né, galera? Então, vamos junto, hein? Vamos junto nessa força, nessa coragem. A coragem não é a ausência do medo. O medo existe sempre, em tudo. A coragem é a capacidade de superar o medo, lembre-se disso. Aqui, ó, a barraca tá aqui, a barraca não é das melhores que eu tenho, né? É uma master, né? É uma barraca simples de 4 lugares, porém eu botei uma lona em cima para aumentar a coluna d'água dela. O que é coluna d'água, galera? Coluna d'água da barraca é a resistência dela à água, a entrada de água dentro dela. Então eu coloquei a lona em cima para dificultar e aumentar a coluna d'água. Só que a lona é pequena demais, ela é uma de 4 lugares, ela pede uma de 4,3, ou seja, 4 metros por 3 metros, né, galera? 3 por 4, né, no caso. Então é aquele lance. Eu estou aqui, ó, debaixo da ponte ainda. A ponte de Miguel Pereira, né? A nossa ponte aqui onde o trem passava. Se Deus quiser, vai passar de novo, né? E é isso aí, galera, ó. Marcelo Sobrevivencialista, já carreguei o celular consertando, motor One Action funcionando a todo vapor. E olha só, a nossa ponte é Paulo de Frontin, galera, olha só. Pra vocês verem como é que não é brincadeira não, galera. Tô debaixo da ponte agora, ó. Paulo de Frontin aqui, ó. Que o rio Guandu, né? A nascente do rio Guandu passa debaixo dela, galera. Olha só que legal. Top demais, né, galera? Fiz um lanche já dei uma forrada no estômago. E agora eu vou na outra cachoeira, galera. A cachoeira que fica na usina. Também cachoeira tem outro nome também, mas eu vou chamar de usina, tá? Tem uns troncos velhos aqui que eu vou reaproveitar eles, vou botar ali como banco, né? Ali vai ser como banco ali. Quando eu for embora na segunda-feira, vai ficar ali mesmo, entendeu, galera? E mais tarde, se hoje não der tempo, né? Mas eu lá na cachoeira eu vou tomar banho. Com certeza eu vou estar gravando, valeu, galera? Aqui, ó, tá aqui, ó. Aqui vem muito turista aqui nessa área, né? Então é isso aí, galera. Miguel Pereira, né? Sobrevivencialismo na veia, Marcelo Sobrevivencialista. Curte, comenta e, ó. Dá aquele maroto. Valeu, galera, tamo junto. Parece que eu tô cansado não, mas eu acordei cedo hoje. Mas tudo bem, galera. Mas tudo bem. Então é isso aí, galera, ó. A fogueira mudou de lugar, né? Lixinho no saquinho de lixo, ó. Que legal. Consciência ambiental, né? Entendeu? Aqui, ó. A fogueira mudou de lugar, era aqui e vai passar pra cá. Olha só, galera, sempre faça esse círculo de pedra pra fazer a fogueira, né, galera? Porque segurança em primeiro lugar, tá ok? Nós não queremos queimar mata nenhuma. Nós queremos só se abrigar do fogo e esquentar nosso alimento, beleza? Tamo junto? Posso contar com vocês? É isso aí, galera. Ó, aqui, ó, muita coisa bonita aqui, galera, muita coisa bonita. Olha só que legal. Entendeu? Tamo junto, galera. Até mais tarde. Tô partindo agora para outra cachoeira da usina, em Miguel Pereira. Miguel Pereira é água atrás de água, galera. Você sai de um rio, vai para outro. Sai de um outro rio, vai para outro. Sai de uma cachoeira, vai para outra. E é assim. É muita cachoeira. Você fica até meio desnorteado. Valeu, galera. Tamo junto. Depois, ó, tamo junto, hein? É só acompanhar. Beleza? As lenhas já separei ali já, ó. Tem um montão de lenha que eu separei. Beleza? O hasteamento da lona aqui, ó. Top também. Fazendo efeito de compressão, né? De hasteamento de compressão que eu fiz, mas é aquele lance. As lenhas estão tudo separadas aqui, ó. Tem umas lenhas lá embaixo, né? Sem cortar árvore nenhuma, galera. Peguei tronco seco. Essa é a dica que eu dou pra vocês. Tronco seco primeiro, hein, galera. Evita cortar árvore, valeu? Árvore é oxigênio, árvore é produção de alimento. Árvore é proteção pra gente mesmo. Então, árvore é vida, galera. Então, não se esqueçam disso. Primeiro, tronco seco. Tem bastante tronco seco na natureza, galho seco, não precisa cortar árvore. A não ser que não tenha jeito mesmo. Se for um caso de acidente, alguma coisa assim, mas fora isso, evita. Valeu, galera? Tamo junto. Daqui a pouco, ó, daqui a pouco eu vou estar lá na outra cachoeira, valeu? Tamo junto. Já lá na cachoeira da usina, beleza? Tamo junto. Na ponte aqui, ó. Na ponte que o trem passava, galera. Olha só que legal. Beleza ou não beleza? Show de bola, né?